Salve, salve, galerinha, bem-vindos ao canal Tirete, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam muito bem. E aos que estão chegando por aqui neste vídeo, muito bem, sejam muito bem-vindos ao canal Tirete, onde você encontra conteúdos de React e muitos outros. E é isso, galera. Vamos trazer um vídeo hoje aqui, React, já colocar na tela aqui pra vocês. Que eu faço parte de uma comunidade de covers, que eu gosto muito de bandas que fazem covers de sons antigos, ou sete sons atuais, eu gosto de ver essas paradas. E eu vi um cover do Slipknot com uma pancada de criança, cara. Eu falei, mano, esse bagulho deve ser muito louco. Baixei e vamos assistir juntos aqui no canal, beleza? O nome do rolê, elas vão tocar um som do Slipknot, chama The Heretic Anthem. E o nome do rolê é The Keff Music Foundation, beleza? A menina que vai cantar essa música tem 10 anos de idade, velho. Olha que rolê louco. Tô trazendo aqui pra vocês. Então, sem mais enrolação, bora pro React. 8, 7, 6, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Caralho, que foda, nunca me diverti tanto assim, velho. Nossa, vou pegar pra ver de novo depois. Mano, que delícia. Caralho, gostei demais. Você curte, mano, não tem nem o que falar, velho. Que bagulho foda. Rapaz de criança.
fazendo um puta som desse, mano. Muito bom. Parabéns aos envolvidos aí pelo projeto. Aos pais dessas crianças, né? Que estão salvando a vida deles, colocando metal na vida deles. É isso, galera. Muito obrigado por quem esteve até aqui. Se você puder, senta o dedo no like aí, que é muito importante. Se inscreva no canal também, que é muito importante. E ative o sininho para receber as notificações toda vez que a gente subir vídeo aqui, beleza? E se você puder fazer uma doação aqui pro canal, tem as opções aí embaixo. Para você que é do Brasil, tem o Pix. E para você que é de fora, tem o PayPal. Você pode estar enviando a sua doação, beleza? E também, se você for de fora, quiser mandar algum equipamento aqui pro canal, alguma coisa relacionada a games também, que eu faço coleções aqui e eu trago alguns conteúdos aqui para vocês no canal também, é só enviar para minha caixa postal internacional aí, que tá na descrição do vídeo também. E quando tiver bastante coisinha lá, eu mando. Se vocês quiserem, eu acredito aqui quem foi, de quem foi feita a doação. Beleza? E é isso, galera. Até o próximo React. Fui.